Nesta aula, você irá aprender o som do X. Todas as palavras escritas como a letra X, ao serem pronunciadas, podem apresentar um som diferente. As palavras escritas com X apresentam 4 tipos de sons diferentes. X com som de Z, X com som de S, X com som de KS e X com som de CH. X com som de S. Com som de S simples, o X aparece antes da consoante. Leiam comigo. Expedição, exploração, exposição e explorar. Com som de SS, o X aparece antes da vogal. Leiam comigo. Auxiliar, próximo, proximidade e máximo. Todas essas palavras possuem o mesmo som, que é S, ok? Agora vamos conhecer as palavras com som de Z. Leiam comigo. Exuberante, êxodo, exalar, exemplo, exercício. Palavras com som de KS. Leiam comigo. Táxi, tóxico, oxigênio, anexar, axila e fixar. Todas essas palavras foram escritas com X, mas quando você vai pronunciar, você pronuncia com o som de KS, ok? Agora vamos para as palavras que possuem o X com o som de CH ou do próprio X mesmo, ok? Vamos lá. Xícara, xarope, xingar, xadrez, baixo, México, deixar. Muito bem. O X também aparece em algumas palavras só para marcar posição, sem indicar som algum. Leiam comigo. Exceto, exceção, excelente. Perceberam que essas palavras, o C é pronunciado. O X acaba ficando sem ser pronunciado. Como tem o C ali, apenas aparece o som dele mesmo.